Sou a Sandra Lucas Ribeiro, da Instinct, e vou falar-lhe sobre o regresso da DeLorean, uma marca automóvel. Hot Toast. Talvez se lembre dos filmes da trilogia Regresso ao Futuro, marcados pelas aventuras de Marty McFly e do Doc Brown, que viajam para o passado e para o futuro através de um carro DeLorean transformado em máquina do tempo. Agora é a vez deste carro ser transportado para o presente pelas mãos da DeLorean Motor Company. Este novo fabricante americano, que ficou com a marca, apresentou o protótipo de um DeLorean 100% elétrico, o Alpha 5, que, como não poderia deixar de ser, mantém as portas asa de gaivota, tão características do modelo original. Com capacidade para 4 passageiros, atinge uma velocidade máxima de 240 km por hora, vai do 0 ao 100 em 3 segundos e tem uma autonomia para quase 500 km. O Alpha 5 tem 2 ecrãs, um como painel de instrumentos, que pode ser configurado para um estilo analógico igual ao modelo do passado, e outro para infotainment. A marca lançou também uma pulseira conectada, a DeLorean Sense, que recolhe dados dos passageiros e apresenta no ecrã do carro, por exemplo. Com base na temperatura corporal, ajusta automaticamente a temperatura dos bancos. O carro vai chegar ao mercado em 2024, com uma produção inicial de 88 automóveis, com uma alusão às 88 milhas por hora que o carro precisava de atingir para viajar no tempo no filme Regresso ao Futuro. Super Toast by Instinct.